A Polícia Militar realizou nas primeiras horas desta quarta-feira uma operação no bairro da Vila Vavar. Na verdade, a operação é um desdobramento daquela operação que aconteceu pelos policiais civis e que levaram para a delegacia mais de 20 pessoas, todas naquela ocasião detidas por tráfico de drogas. Na operação de hoje, na verdade, era para cumprir um mandado de prisão que já estava em aberto. A polícia conseguiu localizar no bairro da Vila Vavar um homem identificado como Bitônio. Ele tem 29 anos. Contra ele, já tinha um mandado de prisão, busca e apreensão em aberto. Na residência do sujeito, a polícia encontrou muita droga. 30 papelotes de maconha, 104 de crack e ainda uma quantia de R$ 423 trocados. E dois celulares ainda foram apreendidos. O que caracteriza tráfico de drogas. O homem foi detido na Vila Vavar e foi apresentado nesta manhã na Delegacia de Polícia Civil de Coroatá. No mandado de prisão expedido pela Justiça, ele já respondia por tráfico de drogas.